into the... Fala galera, tranquilo, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui. E seguinte né galera, estamos de volta aqui no Rumo ao Estrelato de PS2. E vamos lá dar continuidade a nossa série aqui no PS 2018, beleza? Bom, vamos lá então enfrentar aí o Atalanta. Começar aí o vídeo bem, mano, espero eu. Porque geralmente a gente faz gol, né? No início do vídeo sempre, né? E vamos ver o que a gente pode fazer aí. Bom, e logo depois vamos enfrentar aí a Nápoles, né, se a gente tirar uma nota boa, claro. Semifinais da Copa da Itália, beleza? Espero ser um grande jogo pra nós. Porque nesse jogo aí, mano, é quem ganhar, ganhou, fi. Mata-mata, quem ganhar, ganhou. E se a gente ganhar esse jogo, a gente vai pra final, né? Eu não participei de nenhum jogo dessa Itália Cup aí, mano. Eu espero que eu possa estar participando agora. E a gente tá ganhando, beleza? Vamos lá então, mano. Se a gente não participar de alguns jogos aí hoje, é possível que a gente termine a liga hoje ainda, beleza? Bora lá então, vamos começar aqui nosso vídeo. E antes de começar, gostaria de mandar salve aí e divulgar o canal do ANT Gameplays. Se você quiser entrar lá, passa no canal dele. Vou deixar aqui na descrição, ANT Gameplays. Primeiro link aí, faz vídeos de mobile, né? Faz PES Mobile e vários outros jogos lá. Se você curte esse tipo de conteúdo, passa no canal dele que é sucesso, beleza? Eu queria mandar um salve aí pro Ítalo Silva, PL Productions, Danilo 5 Silva, WN Gameplays, Jetson Vieira, Pedro Lucas, Lucas Silva, Adriel Silva, beleza? Se você quiser salve, deixa nos comentários que eu vou estar mandando no próximo vídeo de PES 2018 aqui no Rumo ao Estrelato, beleza? Bora lá então enfrentar o Atalanta aí. E só vamos, mano. Nem lembro quando é que foi no primeiro turno, mas eu espero que a gente vença agora, pelo fato de a gente estar em casa também. Partiu, vamos lá. Lembrando que a gente tem que se manter aí, mano, de vitória, porque a gente precisa se manter aí pra Champions League, né, cara? Champions League é só de quarto a primeiro lugar. Então vamos lá então, mano. Partiu aí. Começa a travar agora não, cara. Tá rolando o vídeo mó tempão, hein? Agora que vai começar a jogar. Gente palhaçada. Hoje não. Vai, filhote, Dzeko aí. Não vai tocar, né? Sabia. Caraca, que mole que deu o Sarau agora, velho. Não tá jogando absolutamente nada. Achei o Dzeko, não tá impedido. Ah, velho. Não tava não. De tocado antes, cara. E mole também. Trazer o passe. Vai perder essa chance, cruza meu filho, cruza. Os caras tá fazendo um bom zagueiro, tirando a boa ali, hein. Boa. É, mano, jogada da Charal e deu muito certo aí não, hein, cara. Às vezes por isso que eu nem conto muito aí com uma jogada que a máquina faz. Carregando na bola desde lá de trás. Nunca dá certo. A gente faz uma jogada bonita, mas... Tem que ser assim, Charal. É assim que se faz, moleque. Ah, não! Que isso? Nangolan. Sobrou pra mim. Tá lá. Mentira. Não, mentira. Mentira, mentira. Mentira, velho. Não. Preferia ter desvisto essa jogada. Aí não, né, cara?
Ah, finalmente tirou o Xarabe, né? Se me tirasse era sacanagem. Não, Dzeko. Calma, cara. Aí tu me roubou ainda a bola. Fez merda, cara. Dominasse pelo menos, tava bom. Tava passando ali na boa, cara. Agora eu saio, né? Fazer o quê? Saiu eu e o Dzeko ainda. Colocaram... Tiraram todos os atacantes do jogo. Pra Roma ter um ataque bom, cara. Eles têm que... Ou me escalar na direita ou jogar mais pela esquerda, porque jogam muito lá na direita, cara. Aí eu fico sem oportunidade de jogo. Como eu tirei 6 aí. É, mano, a gente tem que ficar esperto aí, ó. Ó, eu falei, ó, tem que me escalar na direita, isso aí, mano. Agora vai ser uma coisa mais diferente. E a gente tem que ficar esperto aí, que a gente deu sorte que a briga ali entre elas, Verona e Bolonha, tá bem acirrada, né? Estão um ultrapassando o outro direto, mas... pontuando pouco, e a gente tá pontuando pouco também, mas a gente tá 4 pontos de diferença, mas tem que abrir o olho aí, senão Europa League vai virar realidade. Bora lá então enfrentar o Napoli aí, semifinal da Copa da Itália. Espero que seja um grande jogo pra gente, cara, pra gente, porque a gente precisa ganhar, né? Eu não quero ter emoção não, não pro nosso lado, né? Nem pro lado deles também, né? Porque vai que os caras dão uma cagada aí e saem metendo 2 gols aí. Aí complica pra gente, mas vamos lá. Enfrentar o Napoli. E só vamos, mano. Não! Isso! Gabi Adini. Cabeçada ali. Quase fora da área. Isso é louco. Cruzamento foi bom. Cabeçada... Que isso? Fora da área! Muito mal. Florenzi. Florenzi é pé direito, né? Feliz o time com o próprio jogo, hein? Samuel. Bem-vindo. Toquei, só fazer, garoto. E tá lá. Boa, Florenzi. Não fez aquela hora, mas fez agora. E tá lá, nem assistência. É a primeira partida na qual perdeu uma assistência, hein, mano. Entrei pra ajudar mesmo. Tá lá. Mexi na cara do gol e fez o menino Florenzi. E agora a gente tá na frente, mano. 1-0 em cima do Napoli nesse final da Copa. Ó o Dzeko. Bela jogada. Boa, Dzeko. Boa. Essa foi de respeito, hein? Que dia dele hoje, hein? Que finalização. Caraca. Ah, mano, não foi o Dzeko que postou na bola aí, não. Aí o cara tinha tirar. Contaram como toque do Dzeko mesmo assim, cara. E não, hein? Boa, deixa no chão. É só fazer, moleque. É só fazer, moleque. Defesa do Reina, velho. Só fazer, é o Xarawi. Nossa, que jogada minha. Boa, Xarawi. Valeu a tentativa. Boa. É o Xarawi. Bate. É nosso. Ah, Xarawi. Pô, cara, não consegui nem bater pro gol, nem tocar pra mim que tava lá em cima sozinho, velho. Te lascar, hein. É, galera, saí. De tanto que a bola parou, o jogo parou, a bola saiu. Mas tá bom, foi uma boa partida minha. Uma assistência. Por enquanto, contribuindo pra vitória do time, gente. Ih, tira daí! Isso! Meu Deus do céu, cara. Mas no finalzinho, não. Não, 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 não. Isso. Vai dizer. Enrola esse jogo aí, mano. Pelo amor de Deus. Caraca, quase que a gente tomou, velho, no finalzinho. Meu Deus do céu, time. Ai, meu coração. Nós estamos aí na final. Mesmo era meu ataque, foi pra 76. Velocidade de máxima pra 78. Drible velocidade de 78 também. E agressividade 33. O resto da habilidade tá tudo branquinho ainda. Beleza, galera, vamos enfrentar de novo o Napoli, mas agora é pela Serie A Team, pela Liga aí, Nacional, Liga Italiana. Mano, muito bom, estamos classificados pra final, vamos enfrentar simplesmente a Juve. É, jogo doido, mano. Mas vamos enfrentar a Juve na final. Bora lá então, partiu. Espero que seja um grande jogo, beleza? Vamos lá. Bora lá então, mano. Napoli aí. Da Liga Italiana agora.
O jogo vai ser mais diferente, mais disputado. Geralmente jogos pela liga são mais disputados, né? Então bora lá. Não vai perder essa chance, cruza meu filho, cruza. Vai dizer que o Tchachi na boa. E dizer que vai lá e perde, como de costume, né? E eu que batei escanteio. Vai, Vai agora, faz! Nangolan! Não, foi de Rossi. Caraca, mano. Boa time, começamos bem já. Fora de Zico, né? Que errou aquele. De Zico. Ô, mestre. Isso! Foi de Rossi também, meu filho. Um pouquinho mais pra direita do gol. Caraca, arrebentei o maluco ali. Boa. Ah, na hora, meu filho. Ah, que zagueiro vacilão, mano. Que zagueiro vacilão, hein. Meu, boa. Ah, não. No meu contrapé, desgraçado. Nossa, goleiro. Que palmada foi essa, cara? No meu contrapé, geralmente essa bola sobe, né, cara? Não é no contrapé. Que merda, hein? Na moral. Vai dizer que faz. É, mais uma assistência, mano. E aí, Deão desperdiçou agora. E tá lá. É ele, mano. Dizer que o nosso centroavante. A gente precisa tanto. Finalmente apareceu. E mais uma assistência minha, velho. Boa, tá lá. É nóis, Roma. Vamos cooperar mais, igual a gente tá fazendo agora. Olha só. Uma brecha ali, foi certinho o passe pro Dzeko, pra quem eu queria mesmo. E tá lá. 1-0, mano. Boa. Boa, Dzeko. Cara, era pro Nangolan o passe, velho. Na primeira intenção ali. Ó, era pro Nangolan ali, ó. Ele tocou pro cara errado. Nossa, que passe pro Dzeko do Strut, mano. Bateu o Dzeko. Bela batida. E passe do Strut, mano. Dominou e bateu. Pô, saí do jogo, jogando bem pra caraca, mas tá bom, né? Engraçado que quando lá pro início aí da temporada não tava saindo jogos tanto assim não, cara. Beleza, galera, tá lá, mano. Vencemos. Mais uma partida contra o Napoli, 1-0 de novo. Firme. Estamos firmes, mano, pra Champions League. É isso que a gente tá buscando, é isso que a gente quer. Nosso objetivo da temporada. Beleza, fui escalado também. Ah, mano, só tinha roxo do lado esquerdo ainda. Caramba, cara. Que time é esse daí? Cagliari, né, se não me engano. Eles mesmo. Pô, logo agora, mano. A onda de setinha veio me atormentar logo no jogo desse. E pior que ela pode continuar, né? No, pode se seguir ali. Na final contra a Juventus. Uma coisa pra prejudicar a gente, né? Se continuar. É uma palhaçada, hein? Mas vamos lá. Bora lá então, mano. Cagliari de Calcio. E só vamos. Olha só o Xará, o chute. E se o goleiro de Palmaço tava ali já pronto pra pegar, mano. Na moral. Que isso, Alisson? Tira? Acho que ele ia pegar com a mão. Saiu muito mal. Que isso, os caras estão batendo demais. Já é a segunda vez. Se for Manolo, você é expulso. Não, achei que era o Manolo, foi o Florenzi. É o segundo carrinho violento já. Olha só, boa, Alisson. Difícil ver o Alisson falhar, né? Ele falhou hoje aí, mas... difícil ver ele falhar. Boa jogada, saiu aqui mesmo. Ah, nessas horas que a setinha roxa mata, porque tá uma posição perfeita pra fazer gol. Ninguém iria me travar. Agora eu saí, né, devido a setinha roxa mesmo. Partida horrível, cara. Não dá pra fazer quase nada. Essa hora terminou, 0-0. É, um jogo que nenhum time conseguiu atacar direito, né? Muito menos o nosso. Também consegui tirar um 6 aí pra tentar jogar a final contra a Juventus. É o que mais interessa nesse momento, né? Beleza, fui escalado como titular, sabia que esse setinha azul. Uma coisa que vocês nunca devem ter reparado é que, tipo, nunca é possível você jogar com a setinha roxa e já direto pra setinha verde ou
amarelo, vermelho, é impossível isso, né? Sempre vai... É como se fosse uma recuperação de uma lesão que você teve. Aí você vai lá e joga com a setinha azul, né? Uma coisa interessante. Jogar aí contra a Juventus, espero que seja um grande jogo pra gente. É a final na Copa da Itália. Vai ser um jogão, hein? Vai ser um jogão, mano. Camp Nou, velho. Essa foi uma surpresa insana, hein? Final da Copa da Itália no Camp Nou. Isso aí. Vamos ver se é hoje que a gente pode fazer aquela marca histórica, né? De ganhar um título na primeira temporada. Eu nunca ganhei, cara. Nunca ganhei. Aí você pode falar, ah, Samuel, é fácil, sei lá o quê. Ah, mas você tem que ver, olhar meus quesitos aqui, né? Eu jogo no modo estrela, eu jogo partida de 5 minutos. Nunca joguei com partida de 10. Geralmente eu jogo partida de 10 minutos só num jogo específico mesmo, né? Quando é final e tal. No Monster Lato eu sempre jogo com a parte com 5 minutos, pra dificultar mais. Fica mais emocionante. Passe do Strutman pro Dzeko de novo, que passe, hein? Mentira! Caraca, me faltou um goleiro muito cagado, cara, na moral. Na moral mesmo, hein? Vai, cheio de Dzeko! Cagada esse Buffon, cara! Vai te ferrar, Buffon, tá muito cagado, cara! Deve ter sido um dos. Boa! Jogada! Tem o que em cima se quiser. Não tá impedido! Eu errei ainda, cara! Caraca, que desgraça! Eu ia errar, mano! Nem que tá impedido, porque eu ia errar, mano. Caraca. Tamo demais, cara. Que isso. Pô, impedido aonde, cara? Ah, fala sério, mano. Contou o toque ainda. Eu vi que esse jogo vai dar muita merda, cara. Olha o Guardiola do futuro aí, do além. Inspirando de novo, hein, cara. Quero ver todo o seu potencial. Vá atrás deles e pega a bola. Não importa se você fica muito adiantado, tá? Uma coisa é tu falar isso e depois me tirar, né, velho? Adiantado eu tô. Você não pode me tirar. Ah, não adianta falar isso e 64 minutos me tirar, técnico de merda. Pô, deixa no campo, caramba. Pô, jogando bem, cara. Jogando bem e o cara me tira, velho. Pô, dá muita raiva. Pô, te ferrar, mano. Nunca me tirava antes, não sei porque tá me tirando agora. Ó, pianista de longe, caraca, mano, que emocionante, hein? Tem de chutar mais em gol mesmo. Valeu a tentativa. Doideira. Maravilha pelo alto. Passa pro Strutman. Kevin Strutman, quase. Não quis nem dominar a bola, tentou de primeira e deu um pichou o olho. Olha só, esse cara que fez gol aí na gente no primeiro turno. Não, no segundo turno, na verdade. Jogo que a gente perdeu, ó. É, vai terminar aí, galera. Tempo normal. 0-0 por enquanto. E se ficar assim, mano, é penalidade. E aí, meu filho? Aí, meu filho, é emoção 100%. Vamos lá, então, início da prorrogação agora. De um grande jogo até agora, hein? Vamos lá. Sou mais Roma. Vamos, Roma. Chegamos aqui à toa, não, velho. Ah, aí não. Nossa, sorte que ele voltou, velho. Ah, foi falta ainda. A sorte que o cara voltou. Se ele continuasse correndo pra frente,
Tirou. Boa, Alisson. Palmão pra frente. Pegou. É o Charaui. Pega, Charaui. Isso, é o Charaui. Vamos, gente. Isso, isso. Bora. Sei que vocês estão cansados, mas... tem que mostrar serviço, mano. É final. Não! Eu era do Kedira. Ué, Alisson. Boa, mano. Segura. Pênalti, pênalti. Prefiro pênalti do que tomar gol agora. Nesse momento, prefiro pênalti, né? Vamos lá. Vamos lá, então. Weiraut, o atacante contratado. Vamos lá. Boa, Weiraut. É nóis, é da Roma. Ó, o Weir, esse cara é chato. Erra, mano. Pelo amor de Deus. No meio, o Alisson pulou. Vamos lá, vamos lá. A gente não pode errar o gol, cara. Vamos lá, o Charal e... isso! Boa! Cagado. Te amo, Charal. Parece não, eu te amo. Não de bala. Florenzi. Florenzi, Florenzi. Florenzi. Florenzi, Marquísio. Ui, gente, aí não, cara. A gente tem que errar, cara. Aí, senão a gente vai errar primeiro e a gente vai se ferrar. Gavin Strutman. Aí, eu falei. Ah, agora estamos ferrados. Nossa, ele acerta na trave e faz gol, mano. Quadrado. Angolan, vamos lá, Angolan. Isso, Angolan, boa. Vamos lá, agora eles errar, mano. Erra. Matuidi vai errar. Vai errar. Acabou. Por isso que eu falo que é impossível ganhar um título na primeira temporada, cara. Ai, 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 ai. Olha, foi um bom trabalho. É um cara de pau, né, cara? É um cara de pau, velho. Técnico de merda. Eu tirei 6,5, tirei a nota mais alta do time. Foi 6,5, tirei 6,5, ele vai me tirar, cara. Por quê? É implicância. É implicância, velho. Beleza, tá aí então, mano. Roma campeã. Ó, Juventus campeã. O melhor jogador foi o Perisic da Inter. O Borini foi artilheiro, né, do Milan. E Perisic também foi líder em assistência. Doideira, hein. Aqui terminou também, Manchester City foi campeão da Copa da Liga Inglesa. Aqui a Madrid ganhou do Barcelona na final de 2-1 na Copa do Rei. Aqui o PSG ainda vai enfrentar o Lyon na final. E o Borussia Dortmund vai enfrentar o Bayern. A Europa League também acabou, né, velho. A Madrid meteu 2-1 no Atlético de Bilbao. Beleza. Altas copas encerradas aí. E copas que estão pra encerrar. Mas então é isso, galera. Vou ficando por aqui. Infelizmente, não deu pra gente ganhar o título aí. Mas no próximo vídeo, ó. Escada na direita de novo. Nosso objetivo mesmo vai ser a Champions League. É a única coisa que dá, né, cara? Fazer o quê? E vamos terminar a temporada lá. No próximo vídeo, beleza? Então é isso. Valeu, falou. E até a próxima, mano. É nóis.